Dalazen é o atual Procurador-Geral de Justiça e ficou em primeiro lugar na lista tríplice apresentada ao Palácio Piratini. Ele ficará no cargo por mais 2 anos. O anúncio do governador Eduardo Leite foi feito durante almoço Tá na Mesa, da Federação. Dalazen defendeu a necessidade de buscar um trabalho equilibrado com o governo do estado.